Bom, galera, estamos de volta aqui no canal Combo de Novo. A gente está aqui novamente com o Surrounded para mais um episódio da nossa segunda temporada do game. Temporada essa que a gente começou aí com a última grande atualização que teve, que trouxe... Uma nova cidade, novos locais, muitas mecânicas novas, novas armas. E recentemente foi liberado também já uma versão de teste da próxima atualização. Já faz uns 2, 3 vídeos atrás que a gente está testando uma atualização que ainda não saiu no jogo, mas a gente já está tendo acesso e está muito legal. Se você de repente caiu de paraquedas aqui agora, não conhecia o game, está conhecendo agora, ou de repente ficou um tempo sem assistir o canal e voltou, recomendo que assista a série de de que está muito legal, principalmente. Pra você se situar e ver tudo que a gente fez e entender um pouco mais do jogo, ok? Bom, é, no vídeo anterior, foi o vídeo que a gente foi no avião, né? Não, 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 no avião não, no aeroporto, né? Exploramos o aeroporto, se eu não estou enganado. Por que que o canal ficou mais ou menos uns 3, 4 dias sem sair vídeo de Surrounded? Recentemente... Na verdade, é um dia e meio atrás, saiu um pequeno update no jogo, aqui nessa versão de teste, e todos os meus itens estavam bugados, não estavam aparecendo os, os ícones, estava tudo quadrado e todo cinza, e eu não conseguia identificar o que, que era o que, porque não estava nem aparecendo os nomes, não sabia o que, que era as balas, as munições, os itens, nada, só estava tudo quadrado cinza, e eu não tinha como jogar desse jeito, eu estava até pensando em fazer um vídeo recomeçando do zero porque essa versão é uma versão de teste da atualização então pode acontecer isso né em a qualquer momento acontecer alguma coisa e eu perder tudo porque não é uma versão oficial ainda não é uma versão já que foi implementada no game que não está pronta então a gente corre esse risco só que eu dei um tempo eu saí naquele dia entrei no outro dia que no caso é hoje e aí eu descobri que tudo voltou ao normal, graças a Deus eu não perdi meus loots. Inclusive, eu já guardei os loots novos que a gente trouxe aí da nossa última saidinha. E hoje a gente vai entrar finalmente naquele bunker no Fob Bravo Bunker que a gente não conseguiu. Lembra que faltou os cartões? Porque não tinha naquela época ainda os cartões com nome. O cara tinha que adivinhar qual cartão era de cada bunker. Então, agora a gente tem três, se eu não me engano, aqui. Cadê? Eu sempre ando com os outros cartões também, né, cara? Eu vou levar esse cartão, esses três cartões de Fob Bravo, que a gente vai entrar e matar o boss lá de baixo. Tem o boss em cima, daquela área principal, e tem o boss do bunker que a gente tem que matar também e explorar, ver tudo que a gente vai conseguir de loot em busca também da Barret, que é a principal sniper do jogo e a gente ainda não tem. Tem outras armas também que a gente pode encontrar. Bom, hoje estamos aqui com a SVD, primeira vez que eu vou estar utilizando, ela é 762, eu já customizei ela aqui. Deixei, na verdade, customizei, não, né? Eu equipei os itens nela, né? Eu coloquei uma sniper, uma sniper uma, um silenciador de sniper. tô levando um carregador nela, mais dois carregadores extra já com munições de 762. tô levando ela com uma 8x. A gente tá levando também a nossa Glock lendária. Deixa eu até recarregar aqui. Tô levando um pente extra também pra Glock Lendária. E vou novamente levar a minha Scar, que ela é 556. É uma arma rápida, uma arma muito eficiente, tá? De 4x e tudo. E ela é para curta, e média e longa distância, até por estar tá com a 4x. Então a gente pode. Ter uma, tem uma arma rápida, uma arma. É, uma R que vai nos ajudar bastante aí se de repente vir mais de 2, 3 zumbis ao mesmo tempo acima cima de nós. Bom, acho que é isso que eu tinha para falar. Eu já vou me dirigir ao Fob Bravo Bunker, que é bem próximo daqui. Cadê onde é que era? Era ali, né? A gente precisa ir na direção que eu estou olhando, em direção ao trader, mais lá para frente. Ah, outro detalhe. Calma aí. Deixa eu ver se eu consigo. O que, que eu preciso para fazer mais um armário? Porque de repente eu consigo até aproveitar e já anoitecer e eu já durmo para pegar um dia cheio. Preciso de 15 disso aqui, 15 Metal Scrap e 12. 12 pregos. Pega aqui, vamos pegar prego. Tem 12 pregos? Se não tiver, a gente faz. Vou fazer mais um armário. Tem dois pregos, né? Vou fazer mais um armário aqui pra nós. Calma aí. Prego, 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 prego. Toma, toma. Fechou exatamente 12 pregos. Maravilha. Eu tô com os polímeros. Os polímeros aqui eu consegui pegar cinco no vídeo anterior e nos proporcionou. A possibilidade de vir aqui fazer mais um armário. Que essa daqui é a nossa base do Days Gone, né? a base da torre. Eu tenho um bunker base lá também, que tem bastante loot, bastante coisa lá que eu ainda, não... ah, eu ainda não fui buscar. Na verdade, eu deixo aquela base lá do jeito que ela está, não quero trazer todos os loots. E quando eu precisar para pegar algum material, uma arma, alguma coisa que esteja é, lá, eu consigo. Né? Pode ser que eu esteja lutando aquela região ali, precise ir para a base e pegar alguma coisa, eu já tenho. Meio que um posto avançado pertinho. Cria. Temos um armário. Coincidentemente, o armário que é grandão ocupa bem pouquinho espaço. Tem coisa que é bem menor e ocupa muito mais espaço no inventário. Vamos colocar mais um armário de armas aqui. Infelizmente, ele não tem o mesmo tamanho dos armários que a gente encontra na delegacia, bunker essa, e esses outros armários assim. Aí. Mais um armário a base, ó. Mas um bom local para guardar loot. Eu tô iluminando toda a torre. Eu acho que de noite deve dar pra enxergar ela de longe. Eu não sei se já tem essa funcionalidade. Eu preciso largar só o Metal Scrap aqui. Então desde já, se você tá curtindo o Surrounded, deixa o seu like, comenta aqui embaixo. Saibam que a gente quase teve que começar do zero. E seria trágico isso, né? Depois de ter conseguido todas as armas lendárias aí que eu consegui. Os itens lendários que eu consegui nos últimos dois, três vídeos. É, eu acho que eu vou primeiramente abastecer o carro. Pronto, o carro já tá devidamente abastecido e agora a gente vai consertar. Eu não precisava consertar ele agora, mas eu vou. Que a gente já deixa ele novinho em folha e pronto pra gente ir pro FOB Bravo. Eu acho que vai anoitecer quando eu estiver chegando lá ou quando eu já estiver lá. O bom é que aqui a gente conseguiu regular a noite para ficar menos tempo. Vamos em direção a Fob Bravo, então. Tá, ah, eu tenho que chegar na avenida. Eu tô passando do lado do. daquele checkpoint que tem aqui. Aqui é o Fob Bravo Checkpoint, se eu não me engano, né? Não. Bravo Checkpoint? Como é que é o nome dessa área? É Fob Bravo Checkpoint, tava certo. Eu nunca mais encontrei aquele checkpoint militar que fica dois boss no meio fica um monte de carro lutes militares aquilo ali spawn aleatório mano não é ele não fica num lugar fixo que fica um monte de carro olha o urso aí mano olha o urso lá vou deixar esse urso aí mano será que o urso olha ali tem esse cara aí será que ele me ataca? Olha é que é desse maluco. Será que ele me ataca, mano? E aí, malucão? Eu posso fazer trade com ele, mano? Ô, louco, eu não sabia disso aqui, não. não tinha, eu não tinha testado isso ainda. Cara, tu tem 10 pano, mano. Não aqui também que eu vou levar, que eu, aqui eu preciso. Cara, onde é que você tava nas nossas vidas que eu não te conheci antes? Essa comidinha aí, eu nem preciso de comida, mas vou comprar só pra ajudar o maluco. Da água aí também. Dinheiro a gente tem pra cacete, mano. É, até poderia te vender alguma coisa ou outra, mas nem, nem preciso. Pô, que da hora, velho. Ele é um trade que fica andando por aí. E o urso, cara, teve... Ah, tem... Ah, tem mais animais ali, mas não é. O urso ainda não, não foi colocado uma mecânica de de coletar o, o, a carne dele. Tem outro animal no jogo novo também, que é os lobos, tá? Eu já encontrei ele. Antes de eu começar a gravar, eu tinha encontrado vindo para base, um lobo. E ele é bem rápido, cara. Tem tem spawn de lobo do lado da nossa base. O aqui já é Fob bravo, mano. Aí, peraí, peraí, tem dois ele fra... Tem duas bases de, de. tem um N Crash ali, mano. Em cima do... Ah, em cima do prédio. Tem base de bandido aí na frente aí, ó. Ah, eu tô vendo daqui. Ah, aí, mano. Aquilo é um N-Crash, mano. É, em cima do prédio. Oxi! Lá é a cidade já, né? Se eu não tô louco é, é a cidade lá. Bom, a nossa missão não é essa. A nossa missão é entrar aqui, ó. Primeira vez que eu vou usar SVD. Vamos ver como é que vai ser essa brincadeira aqui agora, mano. Visão. Cara, olha o tamanho que fica SVD com... com silenciador. Ela já tem o cano espichado, olha com o silenciador como é que fica. Cara, uma das coisas que mudou foi essa neblina também. Essa neblina tá muito mais forte do que era. Outra dozinha dessas aqui. Vou levar só a Scoop, sinceramente. Não tô precisando de dinheiro, então eu vou pegar. O carro novo! O carro novo, véi! O carro novo, velho é foda. Véi, é. Bom, vocês entenderam. Olha aí! Ah! Caralho, encontrei o carro do apocalipse Cara, dá uma ligada nesse carro, mano Muito foda, já vai ser meu carro Já vou usar ele Olha aí Ah, porra, essa brincadeira aqui, mano Pô, foda ter que ir lá na base Levar né? esse carro Depois voltar aqui de a pé Olha aí Tá nevando, vai nevar Oh, muito legal, cara. Muito legal. Esse aqui é o novo carro que tem do jogo. Ó, que, a gente, que eu, eu tinha citado isso para vocês. Caraca, ficou uma neve. Olha essa neve aí. Daqui a pouco começa a ficar tudo branco. O chão fica todo nevado, fica tudo branco aí, mano. Bom, achamos um dos itens que eu tava querendo procurar. Que eu tava procurando, na verdade. Que era o carro. Agora só falta encontrar a Barrett tem uma outra arma que eu ainda não tenho, né? Vamos ver se a gente encontra também. O que eu tô achando estranho é o fato de não ter zumbi até agora, mano. Só ali, ó. Cara, o recoil dessa SVD é um negócio animal. É muito forte o recoil dela. Olha isso. Ó. Não segurei o recoil. Olha onde foi a mira. Vem aqui, ó. Olha onde tava o zumbi. Caraca, mano. Tu dá o tiro e tu te perde Quando tu volta tu já não sabe onde o um zumbi tá Ô louco, bicho Deixa eu usar uma pílula aqui Uma pílula é pílula, né Teve momentos que eu chamei isso daqui de Filtro, né, mas isso aqui é pílula anti-radiação, cara Teve um cara aí que ficou Muito bravo no comentário oh, Isso aí não é filtro, não isso é pílula, cara Pelo amor de Deus Irmão, e se eu quiser chamar isso aqui de paracetamol? Eu posso chamar de paracetamol, é eu comprei o jogo, eu chamo do jeito que eu quiser. Obviamente eu estava enganado, equivocado, mas eu posso chamar do que eu quiser, não posso? Toma! Eita! Baixou a cabecinha bem na hora, né, tio? Calma, já já eu carrego as minhas armas aqui de novo. Vamos limpar essa área primeiro, vamos com calma. A gente já veio aqui, tá? Não é novidade. Na primeira temporada eu tinha limpado esse local, ele não tinha os boss. Ele era um pouco diferente. Nessa segunda temporada eu já vim aqui, a gente não conseguiu entrar no. Ah, isso era o que eu tava esperando mesmo que fosse acontecer. Outros... Para de bater nele, zumbi! Deixa eu matar ele, obrigado! Tia, para. Tiozão. Eu não vai pegar nele. Se tiver muito próximo do, do do coisa, não pega nele. Bala varou e pegou outro zumbi, mano. Cara, não consigo enxergar o zumbi direito. O que foi? Morreu? Morreu, morreu. Ah tá, eu já dizer o cara tomou 213 na cabeça e não morreu. Olha ali. Esse vai só aqui, ó. Tira bom, boa parte da vida dele. Eu vou guardar as bombas, a granada e. E o meu molotov lá pra baixo, mano. Cara, o recoil da, da SCAR é muito bom de segurar, olha isso. Quase não tem recoil, mano. Deixa eu encher meus pentes de novo aqui. Coloca aí. Pode é que ele não volta pro lugar, mano. Isso aqui me dá nos nervos, cara. Por que, que o bagulho não, não troca pelo lugar que o outro já tá? 148 de dano na cabeça. Pô, eu vacilei. Podia ter chamado todo mundo pra ali e jogado o Molotov lá. Será que o um Molotov finaliza ele? Será que tem como? Olá. Olha lá. Ó o dano. O dano aparece onde tá a minha, a minha mira. Caraca, tiozão! Como é que você, você tá você tá bem informado? Como é que você veio aqui? Ah, não tô enxergando a minha mira. Quanto que ele tava de vida? Ele tava com uns mil, uns mil de vida, né? A Molotov tirou uns 500 e pouco, mais ou menos, de, de vida do boss. Lembrando mais uma vez que esse boss a gente já tinha matado esse daqui. Existe uma grande possibilidade dele spawnar, por exemplo, a Barret, que é o. Tá de brincadeira comigo, né? A Barret, que é uma das armas. É fora, Lazarento. Só ouvir teu passinho, eu já sei que você tá vindo, mano. Diminuiu muito a quantidade de loot, velho. Que o zumbi spawn vamos, vamos por partes, mano. Mas não consigo subir aqui mais. Antigamente eu subia. Ah, eu tenho. Eu tenho aqui, pô. E aí? O que, que você tem pra nós aí? Conta para mim. Cara... É, eu vou levar essa máscara... Por motivos de, de... De ter uma extra mesmo. Porque eu não tenho necessidade de ter ela. Vou comer isso aqui. Vou pegar isso aqui e isso aqui. Aqui não tem nada. E eu tenho que matar aquele tiozão ali. Ué? Ah, já bugou a minha mira. Às vezes a scope ela dá essa bugadinha. Ah, inclusive muita gente me pergunta... Blake, cara, é incrível, mas tem muita gente que me pergunta mesmo. Como é que você abre a scope? Que no caso, a galera só consegue mirar assim. É, eu também, no início, a primeira vez que eu joguei, eu não conseguia abrir a scope. Eu não sabia. Ó, você vai fazer a mecânica de mirar. Mirou. Segura o botão e clica no scroll do mouse. O botãozinho do meio do mouse. Aquele botãozinho que tem a rodinha ali, tá ligado? É. Você vai ter que apertar na rodinha, mano. lá. Ó, aí abre a scope. Só que. Blake, fiz isso e não está dando certo. Algumas armas, por exemplo, a scope não abre. Certas scopes, por exemplo, 8, principalmente 8x, não abre. Tem duas 8x, é uma que tem um coisinha laranjinha e essa daqui que não tem nada nela. Se uma não der, troca para outra. Se não der, mesmo assim, troca a arma, pega a arma de volta e tenta abrir a scope de novo. Vocês viram ali que funcionou, né? Mas de resto, mano, é isso aí mesmo. É segurar para mirar, clica no scope que tu abre a. No scroll do mouse que tu, tu abre a scope do, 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 da, da tua mira. Uh, interessantíssimo. Ué, só faz pack de 4, mano? Podia fazer de 5, né? Tem nada aqui. Eu gosto de limpar toda a área primeiro. PU scope eu não quero, já tem um monte. Opa. É sempre bom passar aqui e pegar os loot então velho eu não tenho essa nessa, nessa base que eu tô agora eu não tenho essa arma aqui lá ou eu tenho uma baita ah, poderia né tá, aqui aquelas notinhas Isso aqui toda a gente já viu já leu já mais uma mais um silenciador sempre bem vindo eu quero ver esse bunker mano muito bom vou levar também é bom porque eu já, eu já tô chegando num ponto em que as armas que eu quero. Ah, não precisa disso aqui, eu já tinha visto. As armas que eu, quis, que eu tô usando, por exemplo, todas as sniper que eu usei, eu deixei montada. Quando eu quiser trocar de sniper, eu chego no armário, ela tá pronta. Eu não preciso catar silenciador, catar o pente, catar a mira, tá tudo tá prontinha, mas tá no armário montada, com os carregadores tudo carregado do lado. Eu só vou lá, pego, e pego o carregador, pego a arma e GG. Bom, agora é aquele negócio, né? A gente vai ter que meter uma correria pra cima do caminhão. Que eu acho que é o único lugar tranquilo, né? Porque se vier o boss aqui vai dar merda. Impressionante, né? Ele entendeu que eu abri o bunker e ele veio. Ele entendeu que a porta do bunker estava aberta. Tá. Estamos aqui embaixo. E aqui é que começa o desespero. Muito bom. Gostei muito de, do que eu encontrei. Não vou levar nenhuma, tem as duas. Pega. Isso aqui é artigo de luxo hoje em dia no jogo. Ó, o que eu falei, ó. Essa aqui é a scope de caça, ó. Essa daqui não. São diferentes. Vou levar esse, esse. rádio não tem como eu colocar ele? Não. Só pra vender. A CR308 ali, eu já. Eu já tenho duas. Ele tá aqui. Mano. Sai correndo. corre, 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 corre. corre, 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 corre. Só para, de, ir, só para de, de, de correr quando chegar aqui em cima e ver que tá safe. Que o boss não veio junto. Tá, o boss não veio nesse, nesse primeiro, nessa primeira leva. Mas veio três zumbizão aqui, ó. Vamos na cautela, porque se o boss estiver aqui, mano... É um abraço, cara. Por que, que eu tomo todo cuidado com esse boss? Porque é um abraço, velho. É do... Um tapa dele eu acho que já me mata. Mano. No máximo dois. Meu amigo. Eu vou jogar de propósito aqui na portinha. Puta merda. Bom, eu acertei alguma coisa lá e foi... É ele mesmo. Tá com meio pouco de, de vida lá. Ele tem menos vida que o outro. Meu Deus, fudeu. Fudeu, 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 corre, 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 corre. Corre, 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 corre. Corre que o homem tá aí, mano. Caralho, mano, o homem tá aqui, velho. agrimim Lazarento! Só bota a cabecinha, bota a cabecinha. Isso, bota a cabecinha da Roma na cabecinha. Caralho, aqui não tem brinquedo, não, mano. Não tem querer bancar o herói aqui, não, mano. Porra, não pega na cabeça do zumbi de nenhum. Tem querer bancar o herói, não, mano. Ficar lá e tentar tretar com ele, impossível. Ele colou em mim e já era, irmão. Abraço. Volta pro lobby. Só isso que acontece. Essa Desert Eagle parece que é mais escura é ou impressão minha? Ó. Oh, Ó. Oh. Bandeja de 762. Vou levar. Vou levar essa bandeja da 762, mano. Eu devo ter uma só naquela base nova ali. Silenciador de sniper sempre. Sempre, porque ainda tem snipers que eu quero encontrar. Eu tenho carregador extra de 556, mas vou levar. E pílula é sempre bom. Essa arma aqui é bom levar para vender, mano. Ah, eu não vendi essas armas aqui. Ficou no meu inventário. Será que limpamos, FOB, bravo? Será que ainda tem mais zumbi lá embaixo? Outra porta. Muitos armários, hein? Tem um corredorzinho ali pra baixo. Será que tem zumbi lá, mano? O começa a ficar difícil a possibilidade de sair correndo. Aqui fica. Come... Começa a se tornar ainda mais difícil a possibilidade de conseguir fugir correndo, se caso venha um grandalhão aí, mano. Inclusive, fica sem arma, não é? Preferível fugir do que tentar matar. Outra, scope, cara. Pô, agora eu acho que eu vou deixar. Eu não tenho essa variação da M4. Essa M4 CQB que eu não tenho. Mais um coisa de barret. Eu poderia levar para vender no máximo. Eu vou levar essa variação da, da, da M4 que eu não tenho ela. E por que que eu não tenho Acabou, meus Vai é, vale a pena Jogar uma granadinha ali Só de zoeira, só pra gente testar Prefiro jogar e descobrir Se tem zumbi lá Mano, nem fodendo. Ah, não lembrava que esse bunker era tão grande, velho. Imagina se o, se o zumbizão lá abre a porta agora. E eu tô aqui embaixo. Pensa no desespero gritaria, dentro no toba. Vou levar. Olha aí, cara Mais um bonequinho pra nós O cavaleiro O cavaleiro, mano Ah, vem Mais um pra mim, mano Mais um bonequinho oh, Tinha que ter uns armários desses aqui, cara Essa é real que lazarento Pior que eu preciso fazer um print aqui, né Mas não vai dar Mano, agora é o seguinte: a corrida é longa de novo, mas eu vou tentar. Tem bicho vindo atrás de mim? A porta abriu, né? Abriu. Cara, eu não sou idiota, dá tá com todo o respeito. Não vejo zumbi grande. Não vejo zumbi grande. Então daqui a gente vai snipar lá. Opa, não o é um zumbi. vou meter a cara assim não, mano. Tô afim de querer ser herói não, mano. Cheguei na sala dos planos secretos lá. Isso aqui não é novidade porque eu já tinha vindo nesse bunker na primeira temporada, como eu citei para vocês. Isso aqui é um clipe de mozinho, né? É, Junta aqui. Junta aí. Por que, que não, não, não agrupou quando eu tentei, pô? Se bem que eu não preciso, né? Essa saga era para eu ter vendido, eu não vendi, mano. Esqueci de passar no vendedor. Me dá mais munição. Oh, eu já tô com mais de 100 balas de. de Barret. Acredito eu que seja da Barret, né? Pô, não peguei essas munições aqui? Não. Bom, o bunker está limpo. Agora sim a gente pode dizer oficialmente que zeramos o bunker bravo. O FOB Bunker Bravo, né? FOB Bravo Bunker. FOB Bravo Bunker. Finalmente zeramos esse banqueiro aqui. Era uma coisa que tava entalada porque a gente já tinha vindo aqui. E não tinha finalizado ele. Porque tava faltando os cartões. Naquela época não tinha nome nos cartões. Era todos os cartões tinham o mesmo nome. Não lembro como é que era o nome. Eu tinha uns oito cartões, tudo com o mesmo nome. O que, que eu vou fazer? Eu vou pegar agora o meu carro. Pô, a melhor coisa de todas, não tem como negar, foi ter conseguido esse carro aqui. Inclusive... Uh, temos um problema. Precisa de espaço no inventário. Eu tenho gasosa. Pô, tem gasosa, mano. Calma aí, já vamos abastecer ele aqui, que eu vou levar esse carro para casa, esse carro aqui agora, muito provavelmente eu vou usar ele no próximo vídeo. Vai ser esse carrinho aqui, até pra gente também dar uma variada, andar com os outros carros. Bom, eu acho que diária que a gente precisa aí no jogo, eu acho que eu fui em todas, eu não tenho certeza. Eu só preciso, para fechar com chave de ouro esse update que teve, encontrar novamente aquele spawn que tem, que fica tipo um monte de carro batido, uma fila de carros e tanque de guerra na rua, assim, uma baita de uma tripa de, de veículos, e tem um monte de loot militar, e ali tem dois bosses e mais um monte de zumbi do olho verde. Eu quero encontrar aquilo lá de novo. Eu encontrei uma vez. Eu lembrei onde eu me encontrei tá foi bem inclusive perto da onde está a nossa base hoje não tinha não tinha essa base da torre aqui e tava bem aqui ó tava bem aqui ó o bagulho do, do, do... esse aí que eu falei para vocês não está mais lá pelo menos eu não vi mais lá eu acho que isso é um evento aleatório Muito provavelmente porque tem o bagulho que eu falei para vocês de eventos no jogo então ele, eu vou deixar ele no nível máximo ali para ter uma maior probabilidade de acontecer. Eu acredito que seja isso, mano, porque não faz sentido. Uma hora ele tá ali, outra hora não tá. Pode ser que ele apareça em qualquer outro local do mapa, eu não sei como é que funciona, mas eu vou tentar encontrar ele pro próximo vídeo, não sei se vai dar. Bom, eu acho que eu vou finalizar o vídeo por aqui, porque agora eu só preciso levar os meus carros. Fob Bravo Bunker foi finalizado com sucesso, né? Bom, Deixa o like, quem curte a série de Surrounded, para mais episódios. E o próximo vídeo vai dar muito trabalho, mano. Encontrar essa, esses pau de boss aí vai ser meio complicado. Vamos ver se vale a pena, a gente vai ver o loot que tem até porque se de repente vai vir na próxima atualização, você já vai ficar sabendo se o loot lá é bom ou não. Likezão, e é nóis, tamo junto, valeu. Anxiety, And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over. Damn, no clue.